Nesta sala estão as causas que ninguém tem coragem de julgar. Não há leis que resolvam. Não há homens que se arrisquem. Ninguém quer tocar. Por isso, estão aqui, abandonadas, completamente esquecidas. Quem quer pleitear o que não tem mais jeito? Entre elas, caminha a única esperança. O que comprou cada uma dessas vidas a preço de sangue. Como desprezaria o que custou tão caro? Só ele sabe o valor de cada alma. E principalmente a que grita o seu nome por socorro. O Deus das causas perdidas. Os meus familiares se reuniram e falaram: olha, já que a gente não paga a funerária, nenhum plano, vamos se juntar para pagar um plano funerário para Elisângela, porque na situação que ela está, ela não vai durar muito tempo. Ela já não andava, a gente tinha que dar banho nela no leito, né? Ela usava fralda. O pediatra falou para mim assim: mãe, o seu filho tem um problema chamado hidrocefalia. Ele não conseguia sentar, não conseguia engatinhar. Na tomografia não aparecia o cérebro dele. Era negro, era tudo preto, porque era tudo água. Chegou bastante grave, chegou bastante roxo, cianótico, essa palavra que a gente usa, e de imediato a gente já checou o pulso. E quando a gente checou o pulso, a gente já viu que não tinha pulso, ou seja, o coração não estava batendo. A senhora sabe o que pode acontecer com ele? Eu falei: eu sei. Ele pode ter um derrame, paralisar um lado dele, ele pode ter várias sequelas do que aconteceu, porque não teve oxigênio no cérebro durante esses 16 minutos. Então a gente está esperando tudo. A médica chegou: mãe, perfuraram o útero dela. Tem pedaços de placenta dentro dela. A gente fez de tudo mesmo, mas infelizmente ela não acordou após a cirurgia. Esse líquido, quando descia na pele, chegava a queimar. E eu lembro também que eu falei para minha esposa, de tanta dor que eu estava sentindo, eu tomava tanta morfina, que eu falei para minha esposa: me ajuda. Os médicos via minha mãe, mandava para casa porque não tinha mais jeito. Teve uma situação onde um médico, ele era especialista, né, no caso dela, e a gente chegou até ele, a gente levou ela, fez todo o esforço para levar ela. E quando ele viu ela saindo do carro, ele na mesma hora ele recusou o atendimento. Ele falou assim: meu irmão, não vou atender ela, porque ela vai morrer e eu não quero carregar essa culpa comigo. O juiz dos injustiçados. Eu me achava a pessoa mais feia do mundo. Eu nasci com uma síndrome rara, conhecida como síndrome de Pierre-Robin. Se eu pudesse, eu teria voltado para a barriga da minha mãe e nascido completamente diferente. O dia que mexeu comigo foi o dia que ele quebrou os bancos da igreja, ele quebrou todas as portas
da igreja, depois da igreja toda quebrada, ele saiu amarrado e pode até notar que ele está meio que amordaçado porque ele estava tentando morder as pessoas. O defensor dos invisíveis. Eu sou analfabeto, eu nunca fui numa escola. Minha mãe, com 14 anos, me abandonou. Foi aonde que eu fui morar na rua. Caí nas drogas, caí na bebida, caí no vício. Passei a comer lixo, beber água da vala. Numa tarde eu não tinha dinheiro para as drogas. Como eu conhecia um traficante, e disse para ele me dar uma droga, disse que me dava droga, mas só se ele fizesse uma tatuagem na minha cara. Foi o momento que eu caí nessa situação, que aconteceu essa injustiça aqui. Meu rosto ficou terrível depois da tatuagem, inchou tudo, que nessa época era na agulha. Eles bateram a foto e zombaram. Aqui o senhor vê como eles estão achando graça. Quando eu morava lá com a mulher do meu tio, ela pegou um feijão, cozinhou e deixou meio encruado, duro, e jogou lá no chão, no prato, para eu comer. Eu comi e depois ela me meteu o chute na barriga, eu botei tudo para fora, ela limpinha. Depois agora vai beber água. Quando eu voltei, ela me deu um chute, eu vomitei toda aquela comida. E tinha horário, eu vi ali no chão, como se fosse um cachorro. Seus gritos de justiça chegaram à mais alta instância e tocaram o mais íntimo do justo juiz. Qual era a maior dor que o senhor sentia nessa situação? Na alma. A maior dor é na alma que eu sentia. Quando eu ia dormir à noite, que eu estava sóbrio, eu pedia para Deus, Deus me socorre, me ajuda, eu quero sair dessa. Falava só eu e ele. Não deixa eu morrer, não deixa eu morrer. Só o Senhor que pode me salvar, só o Senhor que pode me tirar dessa. Envia alguém para me ajudar, envia alguém. Coloquei meu rosto ali naquele chão imundo mesmo. Eu fiz um clamor a Deus. Eu falei, meu Deus, eu não aceito. Lembra que eu tenho sido fiel ao Senhor? Eu não aceito isso, meu Pai. Digo, Deus, se eu que sou humana, se eu pudesse, se tivesse ao meu alcance, eu agora o ajudaria, eu tiraria essa dor? Como que o Senhor, que tem todo o poder, não tira? Eu pegava a Bíblia, ia na porta da igreja, porque as igrejas estavam todas fechadas. Eu dobrei meu joelho e falei assim, Deus, eu não quero nem saber. Haja na minha vida. Eu quero a sua justiça manifesta na minha vida. Eu abri a palavra e eu falei, Senhor, não é justo que a gente perca dias de trabalho, se quer que seja, dentro de um hospital o dia inteiro. Sair de lá com a mesma resposta que eu saí ontem, que eu saí anteontem. E não ter mudança. Eu tinha duas opções. Ou eu a ajudava, né, um recurso pro caixão dela, ou eu ia pro altar. Eu fui pro último recurso. Eu fui pro altar. O que o mundo dizia, não tem mais jeito, ele vem e prova o contrário. Cheguei e coloquei a minha mão em cima dela. Foi muito forte. Ali, de repente, minha filha... Bispo Adilson Silva, vem pra fora. Bem, mãe. Essas aqui são medalhas que eu ganhei participando de Olimpíada de Matemática, Olimpíada de Ciências. Hoje em dia eu faço faculdade de Medicina numa faculdade federal. Eu pretendo ser neurocirurgião. São 2 anos já de um casamento abençoado, de paz, realizado. Hoje em dia a gente toma aqui, ó. Para mudar a vida disso só é Deus mesmo. Se Deus me levantou do monturo, me fez príncipe do povo dele,
você vê que Deus ele tem uma mudança na vida de qualquer um. E hoje, pela misericórdia de Deus, hoje a gente poder ajudar outras famílias que passam por tudo aquilo que a gente viveu. Deus, ele julgou a nossa causa. Né? Ele fez justiça dele, prevaleceu na nossa vida. Causa julgada. E, acima de tudo, selada com o selo do Espírito Santo. E na hora que o bispo disse, receba o Espírito Santo, ali um gozo, uma alegria que eu jamais tinha sentido na minha vida. Não era uma emoção, era uma fonte que jorrava de dentro de mim, uma fonte de alegria, uma fonte de paz, uma fonte de certeza que não apenas Deus existia, mas que Ele era comigo e que era meu Pai. Eu queria sair dali para falar para todo mundo, Jesus existe. Já tinha uma carta para Deus, né, escrita, e dobrei os joelhos e caí em lágrimas. E comecei, meu Deus, eu não sou digna. Eu busquei a semana toda esse propósito. Mata a minha sede, eu não sou digna de nada. Me enche, tira todo o vazio que ainda resta dentro de mim. E consegui. E depois daquela busca, é como eu queria sair correndo no meio da rua. E espalhando para todo mundo a alegria que eu tava dentro de mim, né? Tipo, meia-noite, sair correndo, com aquele sorriso, aquele semblante alegre, aquela felicidade que não tava nem cabendo dentro de mim, que eu não conseguia nem me conter. E foi como se tivesse só eu e Deus ali aquele dia. Foi um dia inesquecível. Veio uma certeza, uma alegria dentro de mim que eu era filho de Deus. Aquele dia Deus confirmou dentro de mim, através dessa alegria. Foi assim que o Caio, que outrora se achava a pessoa mais feia do mundo, passou a se achar o cara mais lindo. Eu me olhava no espelho, e me olho no espelho e falo, pô, eu sou lindo, rapaz, vai arrebentar. Quem é como o nosso Deus? Que não desiste, que não arquiva, que não abandona, que de um papel riscado e esquecido faz nele uma obra de arte. Não termina por aqui. Este mês, temos muitas ainda a abrir e revelar, para provar que Ele faz justiça aos seus escolhidos, que clamam dia e noite. Não pense que o seu caso está perdido. Continue clamando. Persevere. Insista. Bata na porta. Em breve, sua pasta será aberta. E é você que estará aqui. A sua maior dor hoje é o seu testemunho amanhã.